Alô, trilogistas, estamos aqui diretamente da praia de Porto de Galinhas, Pernambuco, e vamos falar tudo sobre esse ecossistema marinho que vocês estão vendo aqui atrás. Vamos falar muito sobre cavalo marinho, vamos falar sobre tartarugas marinhas, vamos falar muito sobre tubarões, então fica atento e fica ligado na gente. Estamos aqui no Eco Associados, ONG aqui em Porto de Galinhas, que tem uma história interessante, já cuida aqui da orla do litoral sul há 13 anos. E aqui eu vou falar mais com Luciana Hammer, falando um pouco mais como é esse trabalho que eles desenvolvem aqui no litoral. Bom, como é que surgiu a ideia de construir e montar essa ONG? Essa ONG surgiu de um sonho, né, de dois rapazes, né, que eram daqui da comunidade, que viam essas tartarugas que vinham desovar aqui nas praias e sentiam essa necessidade de conhecer um pouco mais sobre elas e de preservar esses animais, sabendo que são espécies tão ameaçadas já, né? Então eles surgiram, iniciaram com esses trabalhos e em 2003 foi formada mesmo, constituída a ONG, né? Que vem desenvolvendo já, acompanhando todo esse litoral aqui de Ipojuca, desde Muro Alto até Maracaípe. Bem, bem interessante esse trabalho, porque eu lembro muito da época que eu visitava as praias aqui no litoral, Porto de Galinhas, Muro Alto, e eu via muito, por exemplo, bugueiros no meio da praia, e isso aí era uma dificuldade grande, e vocês conseguiram mudar muito essa história aqui. Exatamente. Hoje, né, a gente já tem uma parceria mesmo com a Associação de Bugueiros, com os jangadeiros, com a Associação Hoteleira. Hoje não é mais permitido que os bugues desçam até a praia, né? Então, apenas os carrinhos, eles descem com as suas mercadorias e tal, mas eles não podem mais ficar transitando pela praia. A parte também de iluminação, né, dos hotéis, a gente já consegue que exista uma diminuição da intensidade da luz, que a luz seja voltada para dentro do hotel e não mais para a praia como era antigamente. Essa parte da luminosidade é interessante, pessoal, porque a tartaruga, quando ela nasce, ela tem que ir em direção ao nascer do sol. E é aí onde ela vai, encontra o mar. Quando você tem uma luminosidade grande em local oposto, é muito comum esses animais eles nascerem, virem em direção aos postes e eles vão morrer por um processo de dessecação. Ele vai começar a aquecer demais. E lembrando, como são répteis, apresentam sangue frio, são pecilotérmicos ou ectotérmicos, esses animais terminam sofrendo muito com a ação dessa temperatura, terminando a maior parte deles sendo eliminados. Aqui na nossa orla de Pernambuco, é muito comum encontrarmos quatro tipos de tartarugas que fazem muito essa visita às nossas praias para o processo de desova. Uma delas é a Eretmochelys imbricata, não é isso, Lu? Que é a tartaruga de pence. Exato. São quatro espécies realmente que vêm aqui. A tartaruga de pence é a que mais vem desovar aqui no nosso litoral. Depois dela vem a tartaruga verde, que é a Chelonia migrans. E por último, as outras duas espécies, que são a tartaruga cabeçuda e a tartaruga oliva, que vem num número bem menor para cá, para o litoral. Bem, aqui nós temos os exemplares de crânios de algumas tartarugas. Aqui eu posso encontrar essa aqui, que é a tartaruga verde. Vamos encontrar aqui também a tartaruga de pente. Olha o tamanho desta cabeça aqui. Essa aqui é a careta careta, conhecida como cabeçuda. Também visita muito a nossa orla. E aqui nós vamos encontrar a tartaruga, que são as chamadas tartaruga oliva. Bem, outra coisa muito importante em relação às tartarugas é que as redes dos pescadores, elas também causam danos muito sérios aos animais. Pouca gente sabe que, pelo fato de serem répteis, as tartarugas, elas apresentam respiração pulmonar. Logo, para poder garantir a oxigenação dos seus tecidos, elas precisam subir para poder capturar o oxigênio da atmosfera, que muitas vezes não conseguem devido à grande ciência de redes. Aqui vocês ainda têm muito problema com isso? Exato. A gente ainda continua tendo problema. Hoje em dia, são realmente os dois principais problemas, né, de óbito, ameaça dessas tartarugas. A poluição, que é como a gente já viu, e a questão da pesca por redes de arrasto.
Porque quando elas se engancham nessas redes, elas não conseguem subir para respirar e acabam morrendo afogadas. Então é outra problemática que nós temos, que é a questão daquelas redes de arrasto que elas ficam, algumas vezes eles deixam um dia para buscar no outro, e aí a maioria das vezes as tartarugas, não só tartarugas, como tubarões também, outras espécies, não só de répteis, como peixes também, eles terminam sendo levados a óbito por conta dessa grande quantidade de pescas predatórias que ainda temos bastante no nosso estado. Lembrando que não são todos os pescadores que são adeptos a esse tipo de pesca. Existem muitos pescadores, até aqui mesmo vocês têm algumas parcerias, que alguns pescadores já participam do projeto e entenderam qual é a importância da preservação dessas espécies. Não é isso também? Exatamente. Porque a gente, às vezes a gente fala dos pescadores e muita gente acha que generaliza. Nós não podemos generalizar porque existem muitos pescadores que têm a consciência ambiental. Eles sabem a importância de preservar, eles sabem que um meio ambiente equilibrado é importante até para a própria subsistência dele. Então, fica aí mais uma vez a dica, vocês também podem ser fiscais do meio ambiente, cada um tem o dever de cuidar de um bem que é um patrimônio público.